Ah, giro, comprei alto mais uma vez, Unidas Seminovos, Seminovos Unidas. Daqui a pouquinho tem site, tem pra você WhatsApp, telefone e o endereço que é muito fácil, hein? Avenida Dom Aguirre, Habibs, bem atrás do Habibs você vai encontrar Unidas Seminovos. É Porfírio Loureiro, 115, Rua do Estádio Municipal Walter Ribeiro. É Santa Rosália com ofertas incríveis pra você. Confira agora o que preparamos nesta semana na Unidas pra você. Ah, começando com oferta linda na sua tela, esse Gol maravilhoso, hein? 1.0, geração 6, 2015. Completinho esse carro, metálico, quatro portas, com pequena entrada, parcelinhas que cabem no seu bolso. R$ 699 mensais. Olha que ponto lindo, já está na tela, 1.6, ponto Essence. Carro metálico 2014, também maravilhoso, hein? Esportivo, sensacional. Completinho esse carro, com pequena entrada, que pode ser parcelada, e mensais de R$ 799. Ah, que carro lindo, já está na sua tela, hein? É um Logan 1.6 Expression, carro maravilhoso, 2015, aquele porta-malas sensacional. Detalhe, completíssimo esse carro, com sensor de estacionamento, kit multimídia, maravilhoso, com pequena entrada, e mensais de R$ 849. Olha o WhatsApp na tela, 998-1442-71, e agora tem Palio, hein? 1.0 é um Fire Economy, lindo esse carro, quatro portas, completinho 2013, prontinho para o trabalho, prontinho para você. Então passa na Unidas, R$ 659 mensais, com pequena entrada, esse Palio pode ser seu ainda esta semana. E para fechar, tem carro para o trabalho, utilitário Strada Working, 1.4, cabine simples, branquinha 2013, muito nova, também é completa. Muito mais conforto e tranquilidade para trabalhar no dia a dia. À vista, R$ 25.900. Ah, e tem muito mais. Olha quanta oferta para você, hein? Quer mais? Acesse o site seminovosunidas.com.br. Carros com qualidade, baixa quilometragem, entrada parcelada e até 6 vezes no cartão. Seu usado viabilizado na troca e mais, hein? 1 ano de garantia com 24 horas de assistência em todo o Brasil. Consulte o pessoal de vendas, passa na Unidas, faça um test drive e faça um bom negócio. Acelere e vem para cá.